a importância desse afinal do nosso esporte de Garapiaçu é fazer com que o investimento no esporte, na cultura do nosso município, seja realmente reconhecido desta maneira. Não é só num discurso, mas na realidade. Hoje nós temos aqui no nosso município, aqui, a zona rural presente na nossa cidade, para que a gente possa realmente fazer um investimento, não só no discurso, mas na realidade. É isso aqui que nós precisamos. Esse título tem uma importância muito grande. Todos sabem aqui a luta, o trabalho que a gente tivemos para chegar até onde nós chegamos. Quero parabenizar a prefeitura pela belíssima Copa Rural. Para mim, essa Copa Rural é a melhor de todas. Cara, agora é só comemorar, tetracampeão América, cara. É muito gratificante estar aqui pela primeira vez. E toda honra e toda glória a Deus. E é festejar esse título, meu primeiro título, e é comemorar agora, se Deus quiser. Tudo para a honra e glória de Deus.